próxima música. Olha o relógio. E o importante é isso. O importante é todo mundo estar feliz aí. Não. Você quer que você Última música. Valeu, mundo aí que chamado. Valeu todo mundo que colou, que organizou, que resiste. O Rabicó pode ser muito mais do que música. A gente tem que trabalhar junto com as. E se a gente não questionar o mundo que a gente vive, a gente tá morto. Puxa, bora. Obrigado a todo mundo. Falou. Aquelas fotos lindas. Você pode ser